aí, galera, começando mais um programa Deita na Moral, todo sábado, 18h30 aqui na sua TV Santa Cecília, reprisando todos os dias da semana. YouTube Deita na Moral com 300 mil visualizações e agora também na Litoral FM 102,1, toda segunda-feira, das 8 às 9 da noite. Programa bem legal, descontraído, bate-papo com música. Fala o que quiser, tô feliz da vida. Obrigado, Cláudio Mussi, pela liberdade editorial, vamos dizer assim, do programa. E aí, quem não conhece, 5 anos aqui no Na Moral, festa junina na Harley. Ricardo, bom ter aqui de novo, cara. Obrigado por... Manda aí, velho. Obrigado por você e a Lisa estar aqui. Cláudio Mussi nunca participou de uma festa nossa, mas tá sempre convidado, porque também é um parceiro nosso. É ruim tirar aquele cara de casa, hein? Ele falou que nem você, que eu no meu aniversário, eu tô esperando até agora. Brincadeira. Não, eu sei, eu tô devendo uma visita ao seu aniversário. A moto fez sucesso lá, viu? E foi muito legal, não conhecia o Tamatete. Bem bacana o lugar. Legal, legal. E ó, olha quem chegou. Aí, aí, ó. Não é mentira que ele tá contra ele. E o Cláudio Mussi também é um parceiro nosso, mas a onda dele é Campos do Jordão. Nossa, Orlando, senhora. É muita pegada. Homem de garbo elegante. Não é simples mortal que nem a gente. Mas a peça foi muito legal, vocês estão vendo imagens aí, arrecadamos alimentos para as entidades. Eu estava conversando até com o Paulo das novidades da Harley para o segundo semestre, talvez 2020. A gente tem bastante perspectiva de melhora, de lançamento, de várias coisas. O ano de 2019, a gente esperava bastante dele. Ele ainda não está sendo aquele ano que nós aguardávamos. Está sendo um ano parecido com 2018. E estamos nessa expectativa da questão política, que o nosso país não consegue se desvencilhar disso. Reforma da Previdência. Agora. Mas como a gente não consegue ficar esperando, porque o boleto grita e bate na porta, para a gente poder... O que te inspira, meus boletos chegando? Mas primeiro assim, lógico, são nossos compromissos, sim, pessoais, profissionais, com nossa família, nossos funcionários. E a questão de gostar de trabalhar, porque assim, nós dois gostamos de trabalhar. A gente faz... Toma ralo todo dia da mulherada. Sim, sim. A gente apanha na rua e em casa. Mas, cara, assim, nós dois, eu posso falar porque ele também é bastante, nós dois somos apaixonados por Harley Davidson, nós gostamos disso aqui. Lógico que pra gente isso é um negócio. Curtir o lifestyle é o melhor de tudo. Você ter uma camiseta... Boa, boa. Você ter uma camiseta e comprar uma motoca, não é que é fácil, mas ele é menos difícil do que deixar esse avião no alto o tempo inteiro. Vamos dizer, quantos metros quadrados tem de loja aqui, que eu não lembro? Quantos metros quadrados tem? Aqui tem 1.280, né? Quase 1.300 metros quadrados de loja. Então, assim, a gente vive numa montanha russa do negócio, isso faz parte do negócio de automóvel, motocicleta. O Paulo tem a Jeep Colorado, eles estão vivendo uma fase bacana. O Renegade e o Compass são dois carros que caíram no gosto do brasileiro. O brasileiro hoje... Impressionante. O brasileiro é apaixonado por SUV. E hoje o melhor SUV do Brasil, de fato, são esses dois. Questão custo-benefício é fantástica. Com relação a Harley Davidson, Harley é uma paixão, mas também ela é um luxo pro brasileiro. A moto mais barata nossa custa 40 mil reais. Para quem gosta de Harley, acha que é barato. Para quem vai comprar uma moto, é o valor de um automóvel. Mas a gente continua lutando, correndo, fazendo festa, nos divertindo também. Curtindo o lifestyle, que isso faz parte do jogo, mas continuamos trabalhando duro, assim como desde o primeiro ano, desde 2014, a gente vem lutando a cada ano para manter o nosso avião no alto. Eu estava falando com a Lisa ali antes de você chegar, né? A gente chegou um pouquinho mais cedo. Eu estava mexendo no celular, postando os teasers do programa, quando eu levantei já estava cheio. Falei pra Lisa, mano, o que os caras fazem aqui enche, cara. É uma sensação de família, convite, né? Da briga por convite. Hoje é uma festa fechada, da briga por convite. Quando chega todo mundo na última hora, como é normal, todo mundo, todo brasileiro, né? Deixa pra última hora. Quando vai atrás, não tem mais. Aí dá briga por convite. Tem gente na porta, vê se alguém vai desistir. Isso é legal. Não é o que o Ricardo falou, é importante a gente ter que vender moto, isso aqui é um business, isso aqui é um negócio. Nós temos aqui funcionários que dependem disso, famílias que dependem, é um negócio, mas acima de tudo, além disso, é algo que as pessoas gostam de fazer parte do meio. As pessoas fazem amizade, a gente tem N exemplos aqui de clientes que eles não se conheciam, se conheceram aqui dentro e hoje as famílias viajam juntos. Foi o caso do Tanaka hoje, vai, ao mês passado ele estava em Portugal, uma viagem exclusivamente com pessoas que ele conheceu aqui. Isso é muito legal.
falar um negócio pra você. Eu queria aqui propor um desafio, já que você propôs pra gente lá. A gente não combina nada aqui. Nada. Beleza? Então você vai... Não tem emoção, é muita emoção. Não garoto essa novo essa, tá aprendendo. Essa vai pros erros de gravação, vai. Garoto novo. Vai, agora vai. Um, dois, três, vai. Vai. Bom, agora é o seguinte, eu queria fazer um desafio a você, já que você fez um pra gente lá atrás. Nós vamos marcar um test drive, você vai pilotar a FXDR, depois você mostra a imagem da moto, que ela é maravilhosa. Opa, eu acho que eu fiz com a V-Road, não foi? Você fez, nós somos juntos, cada um numa V-Road. E agora você vai na FXDR. Não, ele sabe pilotar, ele sabe, ele sabe. Atira a terceira, deixa só a primeira e segunda. É. E aí você vai pilotar essa moto, vai fazer imagens, tudo. Essa moto ela é linda, ela é bem bacana. E eu acho que combina muito com você e com o público também que te segue. Então, aguardem, aguardem. É, a Harley, você falou do brasileiro, né? Mais barata, custa 40. O americano, ela tem esse peso financeiro ou não? O americano, ele é para classe média. Ele consegue se programar a longo prazo, ele compra uma moto com juros baixos. É uma condição mais... Essa é a diferença das condições. É, exatamente, assim, ele consegue encaixar no orçamento dele. Com o americano não compra nada, assim. Não quer dizer que ele não compra nada, ele não imobiliza. Ele coloca a PMT no orçamento dele... E ele, a casa dele é assim, o carro dele é assim, a moto dele é assim. Por exemplo, ele ganha 5 mil dólares. Ele tem 4 mil dólares lá que ele paga de coisa que ele vai comprando, não sei o quê. E com mil ele se diverte, sei lá como ele faz. Mas é uma cultura diferente da nossa, é uma economia muito estabilizada. Os caras não falam em juros, em inflação, é algo diferente do nosso. Então, assim, o nosso mundo ele é mais custoso. Mas o que joga ao nosso lado, a nosso favor... É isso que o Paulo acabou de comentar. Os caras, quando compram uma moto Harley, eles compram um estilo de vida, automaticamente eles ganham uma família. Por exemplo, festa junina. É assim, quando que eu e o Paulo íamos imaginar que a gente ia fazer uma festa junina num sábado à noite? Último dia do mês de trabalho. Assim, nós trabalhamos vendendo moto e carro até as 5 da tarde. Vira a chave. Viramos a chave e agora estamos aqui na festa. Tem lá a nossa moça do faturamento lá digitando. Para informar nossos números para a montadora, porque nós temos que cumprir meta aqui também. Então é muito louco esse mundo. Assim, até as 5 eu tava vendendo moto. E agora eu tô curtindo a festa, aí eu acabo relaxando, curtindo. Fantasia de vendedor e bota a fantasia de caipira. Exatamente, aí curtindo a família, minha família tá aqui, a família do Paulo tá aqui. Nossas famílias, elas frequentam a concessionária, elas interagem com os clientes da concessionária. E nós mesmo acabando assim, indo jantar com algumas pessoas, tudo. Coisa que com automóvel a gente não fazia. Com automóvel você vende o carro, o cara volta pra fazer revisão, depois volta pra trocar. Louco esse mundo da Harley. Aqui o cara comprou uma moto, no dia seguinte ele ia ter um amigo, tá tomando café contigo aqui. E o cara vem todo dia aqui. Isso é legal, cara. Tem até uma mesa agora de sinuca. Mesinha de sinuca, depois das 5 da tarde a gente abre... Bar Harley. Se é um dia que a gente está relaxado, a gente joga uma sinuca para curtir. Se é um dia que a gente está estressado, abre a mesa para a gente poder dar uma relaxada também. E assim vai, cara. Isso é o gostoso do negócio. Ricardo, para encerrar, vai rolar o Cruzeiro? Cruzeiro vai rolar. Já tem data definida. Já estamos com 150 pessoas. Que legal. É a data? É 20 de novembro, é feriado da Consciência Negra, uma quarta-feira. Então é 20, 21, 22. Ele chega 23, um sábado de manhã. Então, para quem for, aproveita o feriado da quarta-feira, dia da Consciência Negra, e aí tem que enforcar a quinta e a sexta, e ele chega no sábado de manhã. Qual que é a programação? É Balneário Camboriú. Beleza, hein? Sul. Porto Belo. No ano de 2017, nós levamos 212 pessoas. Esse ano nós queremos levar pelo menos 200 pessoas, estamos com 150, já tem saído bastante. Acho que passa. Tem saído bastante promoção de cabine, é o. MSC? O MSC, agora é o Fantasia. Desculpa, antes era o Preciosa, agora é o Fantasia. A MSC ela acaba sendo mais flexível com questão a grupos desse número. Galera! Muito bom tê-los aqui de novo para ganhar na moral. Quem, aqui, né? Quem sabe, quem quiser saber a informação do Cruzeiro, pode fazer o quê? Tem um site, tem um... Entre em contato com a gente aqui no telefone da concessionária, é o 3202-3000. Viva Paris também. Fala com a Natália e aí depois ela direciona para Viva Paris, pro Bruno, que é a agência mesmo oficial. Que antes, exatamente. Então, legal. Isso. Eu queria agradecer você e a Lisa por estar aqui mais uma vez. Mas é um prazer. Programa na moral, a gente se sente em casa no programa. Já comeu um churrasquinho? Tem etiqueta de ativo fixo aqui? Tem. É. E,
Inclusive, vou te... E eu procurando. Vou confidenciar um negócio a você no ar. O Paulo chegou pra mim e falou assim: ô, Detona, vai gravar o programa? Eu falei, não, a gente tá intercalando os programas que ele tá gravando. Assim, não, você liga pro Deta, que ele tem que estar aqui na festa junina. Então, você liga e resolve isso com ele, por favor. Foi. Não, Paulo deu a carteirada, viu? Entendeu? Então, não, se você for agradecer, agradecer, vou brigar com ele. Deta, obrigado. Vamos meia. Galera, na moral, festa junina aqui na Rally, sempre com um ambiente familiar, gostoso assim. A gente não prepara nenhuma pergunta sequer. Eu vou lá, puxo eles pela orelha e sai essa conversa que você está tendo em casa. Se liga na festinha junina aqui com banda e tudo. Que viagem que você fez, cara? Conta pra gente, velho. Fantástico. Eu já, graças a Deus, já tive a oportunidade de conhecer alguns lugares. Mas, igual a Grécia, filhão, eu nunca vi. É mesmo? Nunca vi. É um negócio assim... O que mais te chamou a atenção, assim? Atendimento ao turismo? A cor do mar. É mesmo? A cor do mar é um azul que eu nunca vi. É um azul, eu chamo... Ah, pessoas falam, ah, azul turquesa. Não, é azul Grécia. Sabe, é um azul... É diferente, é um azul que tem um cristalino diferente, uma transparência. Eu tava na água, tem um passeio que você faz na região da caldeira, onde era o vulcão, né? Aí você faz um passeio e tal, aí a gente mergulhou, devia estar com mais ou menos uma profundidade de uns 3 metros, mais ou menos. A gente tava na superfície, boiando, pô, eu não coloquei a cabeça na água, tava aqui, olhando assim de cima. E vem do fundo. E vem do fundo, devia ter uns 3 metros, mais ou menos. É impressionante, agora é fria, tá? Você tem que saber que é Mediterrânea, a água é fria. Então, mas você pensou assim, deu um estalo, eu vou casar lá em Santorini, quando é que... Ou já existia um plano, foi uma coisa pá? Não, foi pá. É, eu falei assim, ó, eu não quero fazer um casamento normal, tal. Não quero. Quero fazer uma coisa que realmente fique na memória. Principalmente na minha memória, na memória da Regina. Falei, não, tem que ser uma coisa diferente. Então, ela deve ter amado a ideia, né? Porra, amigo. Quando eu falei, já é um negócio pra pessoa já imaginar e falar, pô, excelente ideia. Agora, quando você tá lá... Amigo. Ah, eu vi umas fotos do Paulo no Insta, no Face, coisa de cinema mesmo. Sensacional. É muito bonito, Deta. Paulo, eu tenho lido muitas notícias em torno da Dodge Ram, que é a 1500, a 2500. Faz parte da Jeep, como é que é a Dodge Ram? É, a gente não tem muita informação, a montadora não passa, até porque você tem aí uma questão de legislação, homologação de motor, homologação do carro. Legislação brasileira, ela é muito... Mesmo segundo semestre. Ela é muito específica. 1500. É, então, mas você pega caminhonete no Brasil, para ela participar daquela categoria, ela tem que carregar 1000 quilos. Onde no mercado americano não tem essa legislação de carregar. Existe a legislação de você arrastar 1000 quilos e não de carregar 1000 quilos. Então essa adequação precisa ser feita, você precisa enquadrar o produto no mercado certo. Eu particularmente gostaria muito de que a Ram viesse, a Ram na verdade já está, ela está com a 2500, mas a 2500 ela entra na categoria de caminhão.
O produto que a marca tem para entrar na categoria de caminhonete é a 1500. A 1500 é um produto fantástico que ela não tem concorrente no mercado nacional, não tem. Ela concorre nos Estados Unidos com as F-150, F-250 dos Estados Unidos. Silverado, que nenhum desses produtos estão no Brasil e, até onde a gente sabe, não tem nenhum planejamento dessas duas montadoras em trazer. Então, chegando a 1500, ela vai renar sozinha. Então, não tem Hilux, não tem Amarok, não tem Frontier. Não tem para esse carro, porque esses produtos, Frontier, Amarok, Ranger, S10, elas são, no mercado americano, as caminhonetes pequenas. Elas são as nossas Saveiros, as nossas Fiat Strada, né? Então, sendo que a Ram 1500, ela já entra na categoria de caminhonete média, né? De picape média. É bom falar com quem entende, hein, mano? Se eu não entender do e meu teremos mercado, lá, teremos, vamos, será que vai? Eu gostaria acho muito. Acho que é segundo semestre, né? Porque na rede Jeep no Brasil, você tem os concessionários que são apenas Jeep e os concessionários que a gente chama de CJDR. O que vem a ser isso? Chrysler, Jeep, Dodge e Ram, que são as quatro marcas americanas que compõem o grupo FCA. Ah. Tá? Então, por exemplo, vou dar um nome, a Caltabiano em São Paulo. Ela representa, ela tem as quatro marcas. Então ela tem. Por isso que ela tem a Dodge. Por isso que ela tem a Dodge. Ela tem, além da Dodge, da Jeep, ela tem Chrysler e ela tem o Dodge, a Ram e a Ram. Tá? Então ela tem todos. Os demais, que a grande maioria, te diria aí que dos 170 concessionários, você tem. Não chega a 40 CJDR, o resto é só Jeep, né? Eu, particularmente, gostaria muito de receber a marca Ram no Grupo Colorado, tá? E aí transformar Colorado Santos em Jeep e Ram e Taubaté a mesma coisa como Jeep e Ram. Eu gostaria muito, não sei se a gente vai conseguir fazer isso. Coisa linda! Olha, é o seguinte, estamos aqui na festa junina da Harley Davidson, tá rolando um som lá atrás. Tá caracterizado, você percebeu? Tá, pode crer. Tá sabe bito. Sabe que tem tá aquela bito? Música do aqueles dois irmãos lá que cantam, né? O cowboy, o caipira, né? Sei lá, o playboy ou caipira. Acho que eu sou mais pro playboy hoje. Paulo, bom ter aqui no Na Moral, sempre com as novidades agradeço, do mundo motor. Viu? Obrigado mais uma Se vez. Se liga na festa junina, Harley Davidson, sempre aqui. Valeu, obrigado, pessoal.